Salve, salve galerinha, estamos aqui na live. Estamos no jogo do Blur. Outlander, a radioactive dust storm is incoming. Follow my instructions and I will guide you to a safe location. Search the camp. There should be a weapon. You can handle a gun, right? Sometimes supplies are sent by air. A plane might be heading your way soon. Keep an eye out. Alô, alô, alguém me ouvindo aí? Tá funcionando tudo certinho. Vamos que vamos, galera. Quem poder fortalecer com aquele like, agradeço. Do YouTube. E o Mix, agradeço. Assistindo. Airdrops contain the most valuable loot. Other Outlanders will also want their precious contents, so watch your back and always be prepared for a fight. Great, I see you have the airdrop. So can others. You need to escape. Eu que vai começar a fechar save agora. Time is out. Radiation is coming. Hurry. You should recognize exits by orange.
galinha. Tá lindo. De graça, hein? Encountering an Outlander can be risky. You never know when you are facing a killer. Better stay hidden. Resolveu acabar bem agora. You can leave the area back to the safety of the shelter whenever you want.
Ei, Jackson! Beleza, meu querido? Ô, Jack. É isso também, né, Jack? É isso, né, Jack? Jack, bicho, como fala Mazinho, né? Tô testando aqui o jogo, Jack. De graça aqui, ó. Não, é Vigor. É um jogo parecido. É um jogo de sobrevivência, Jack. Vigor. É parecido com PUBG. Mas levei tiro. Mataram, gente. O áudio tá saindo aí de boa, ô Jack? Demora no servidor para iniciar, viu?
Cê é doido, bicho. Demora demais pra iniciar isso aqui. Quem chegar já dá aquele like lá, maroto. Aware of the nearest exits in case you need to escape quickly. Tá lindo, ó. A água aqui, ó, refletindo na hora.
não encontro nenhuma arma aqui, tio. O cara aqui na minha frente, eu não posso fazer nada. E aí, parceiro, beleza? Fala aí comigo, Joe. Tá sem arma igual eu, né? Cara aqui, tio. Bora, a gente. Ei, ei. Eis que eu estou andando com o inimigo, mas não tenho arma. Dá zebra isso aqui, viu? Vamos, meu parceiro, corre. Outlanders may be hunting you. Já os caras me matam aqui.
Quase. Safety of the shelter whenever you want.
E aí, psico? Passar vara mesmo aí, quem dá o like, hein? Salve aí pro psico, pro Jack. Quem quiser me seguir lá no Mix também é Marcelo Zica 13, hein, pessoal?
com qualidade do gráfico. Massa, mano. Isso é um jogo de graça. The plane with the airdrop is about to reach your area. Avoid the drop zone if you are not ready to fight with other Outlanders. Radiation is near. Don't stay too much longer. When carrying the airdrop, as your position is exposed.
mudar aqui de jogo, que esse aqui tá muito parado, entendeu? De da vida. Calma aí, rapaziada, já volto aí, hein? Um overwatch. Viajando para a Rota 66. Sua proteção é meu dever principal. Ha ha!
história. Jogada da partida. Prepare-se para atacar. Vamos lá, ultimate. E aí, rapaziada, beleza? A justiça será feita! Estou gritando aqui! Opa! Ó, os caras já estão lá na porta, hein? Olá. Saudações. E aí? 5, 4, 3, 2, 1. Aí, manda bala, hein? Vai, carrinho, vamos. Estou transportando a carga. Venha! Olha lá. Acompanhem a batida. Não resisto!
atrás de você! Estou escoltando a carga! A carga chegou. Sinta o peso do martelo! Borracha. Sua proteção é o objetivo principal. Fiquem comigo. Parar agora. Tô contigo.
analisando performances de combate anteriores. A ciência revelará a verdade. Houve falha em minha abordagem. Eu agradeço. Fiquem comigo. Siga seu caminho. Faltam 60. Você está na minha mira. Preciso refletir sobre isso. Fiquem comigo. Jogada da partida. Viajando para Ilhos. Sua proteção é meu dever principal.
Fortificações em andamento. Volte. Viajando para Nepal. Testar essa aqui que eu não joguei com ela ainda não, hoje. Eu cuidarei de você. Vou bater um novo recorde! Energizado! Revelará 5, a verdade. 4, 3, 2, 1. Rodada 1. Capture o objetivo. Teletransportador online. Nosso caminho será rápido. Ainda não morri. Preciso recarregar. Minha vontade se concretizou. Atrás de você! Voltou! Quando nos deparamos com um revés, precisamos desafiar nossas hipóteses. Sempre precisamos fazer sacrifícios em da ciência. É. Já volto. Houve falha em minha abordagem. Quem está com você? O Hateki Okurau! Siga seu caminho! Preciso de ajuda! O inimigo está aqui. Bem ativado. O jogo vai esquentar. Papi.
cidade! Comigo, por perto, ninguém morre! Regeneração ativa. É isso aí, nada de abaixar a cabeça. Me dá uma curezinha aí. Vem pra cura, Gauntlet. Descansarei quando a luta acabar. Um tiro, uma morte. Essa aqui é a melhorzinha, hein? Essa aqui eu acho que vai fazer um estraguinho. Precisava disso. Formular! Pronto para o trabalho! Barril. Agora você tem minha atenção. Agrupem-se aqui. Olá.
5, 4, 3, 2, 1. Rodada 3. Capture o objetivo. Teletransportador online. Nosso caminho será rápido. Sinalizador em posição. Aqui estou. Que tal? Aqui também estou eu. Porcaria. Gás, borracha. Ninguém se esconde da minha mira. O jogo vai esquentar. Onde eu estava? Agora eu vou.
Exatamente. Jogada da partida. Gente. Épico. Executando diagnóstico pós-missão. Viajando para as indústrias Volskaya. Prepare-se para se defender. Selecione o seu herói. Tentar esse aqui que eu nunca joguei. Só por meio do conflito podemos evoluir. Eu tinha que ter trazido os meus paranauê. Os adversários atacarão em 30 segundos. Carão de jogo ativado. Visor tático ativado. Ainda não acabei. Kent está com
Objetivo perdido. Novo ponto de defesa. Objetivo perdido. Para a porta. Continua. Só mais essa partida aqui, pessoal. Vamos! Mais que isso! Faltam 30 segundos. Esse é nosso, hein? Só mais um pouquinho. Vamos lá! Gale, Domokol! Jogada da partida. Você está na minha vida. Nada abaixo do missão pela manhã. Vou bater um rango aqui, pessoal.
Depois a gente joga mais. Revolts, depois eu jogo vigor. Beleza? É que eu tava jogando, tava muito parado. Então, mano, comecei a jogar vigor agora. Tá ligado? Ah, mano, aquele jogo, sei lá, é difícil de encontrar arma, entendeu? Mas aí, ó, à noite, umas 7 horas, eu vou jogar de novo aí e a gente pode entrar junto, tá ligado? Aí a gente pode jogar junto aí depois. Beleza? Eu vou ter que sair aqui. Falou, galera. Obrigado aí pela atenção. Pelo like.